Mão inglesa, olha como está a situação aqui, ó. Tudo alagado, ó. É pra isso. A água está chegando a quase 50 centímetros, tem conta aqui fazendo quase 1 metro de altura já. Olha a casa das pessoas ali, tudo alagado. Passa ninguém, todos os carros estão voltando aqui. Ninguém está conseguindo passar aqui. Vila Inglesa, Mão Inglesa e lá a outra avenida Luiz Ardeiro. Tudo completamente alagado.